Na play de hoje eu juntei vários momentos aqui da live e também alguns momentos que eu tava jogando em off. Então vai ter aí parte que eu vou estar jogando com o Rico, com o Juca. E vai ter parte também que eu vou estar jogando solo. Então chega de enrolação e bora pro vídeo, que ficou bem massa esse resumo da minha semana, demorou? Opa! Uma bala, hein? Acertei. Acertei um tiro nele. Já tomou um balão. Ficou na merda, hein? Toma. Vai, zumbi, faz a play. O cara tá na merda já, velho. Boa, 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 boa. Ó, o cara tá melhor que eu de loot, viu, velho? Olha lá, se prendeu. Morreu, velho. O cara morreu, cara. Acabei de respawnar e tentou me matar, mano. Ó, tô peladinho, velho. Tô sem nada. Nossa, mano. Aí, já era o cara. Nossa, o cara tá muito bem de loot, velho. Maluco, mano. Olha aqui. O cara tá muito bem de loot, velho. Mas é engraçado que o zumbi não sumiu ainda, velho. Isso é o mais engraçado. Eu não sei se eles estão aqui agora, mano. E agora, gurizada? Ali, três caras. Nossa senhora, três malucos, velho. Três caras ali, mano. Tá doido, velho. Três caras pesados ali, mano. Vou dar ali um, hein. Um ficou pra fora. Um foi pegar água, eu acho. Essa é a desvantagem de jogar solo, mano. Jogar sozinho é... essa é a desvantagem. Você tromba com um trio, velho. Ali os caras ali, os caras ali. Matei um. Matei um, matei um. Só recua. Não foi pra vala. Eu não tenho mais munição da BK. Agora fodeu. Ah, tô vendo ali, ó. Tá bem ali, ó. Aqui, ó. Desmaiei, mas acertei ele. Eu acho que eu matei ele, velho. Vamos ver. É, foi isso, ó. Matei ele. Matei. Casa manjada, tem um cara mirando lá. Casa manjada. Casa manjada. Tá mirando em vocês, cuidado.
Lá no meio da base? Matei. Matou? Não matei, tancou. Tá lá na casa manjada, ele tava mirando em vocês, mano. Ele tá lá dentro da casa manjada, o... Dentro da casa manjada? A casa manjada é aquela no topo do morro quebrada lá, velho. Ah, lá em cima, velho, caraca. Exatamente, ele tava lá dentro mirando em vocês, manos. Ó, o zumbi agrou nele lá, Rico. Exato, velho, dei um tiraço no peito dele, velho. Vou tentar colar lá perto. Vou baixar o Zirong já aqui, 600 metros, dei no peitão dele, acertou, ele não morreu, 600. Velho. Saiu. Saiu, foi pra trás? Foi na outra casa, menor, quebrada menor. Beleza. Não, mas beleza. Ele passou dela. Tá atrás dela. Tá, ele tá pro mato então, beleza. Ele tava mirando vocês, mano. Ó, tá mirando pro outro lado, tá mirando pra... Ele não sabe de nós, tá. o lobo. Beleza. Ainda vai espotando aí, vai espotando. Tá atrás dela agora. Tá atrás dela. Ele tá bem grandão, velho. Tá mochilão gigante. Sim. Eu acho que ele subiu. É que eu perdi a visão. Cadê o Juca, dele? Velho? Ele parou numa moita, velho. De repente o cara vai pegar a visão dele na moita aí, velho. Não, na moita ele tá atrás da gente. Tá. Ó, Rick, tá subindo, Rick. Subindo o campo tá aberto. Tá subindo. Subindo atrás da casa. Ô, discípulo, eu tô na linha de árvore aqui em cima, pra cima da casa. Aqui que você tá? Eu tô, sabe, tem umas casinhas quebradas na beiradinha ali, tipo, tô olhando pra baixo, ela vai estar à direita. Eu tô aqui do lado dela, na linha de árvore. Tá. Tô olhando a militar aqui embaixo. Será que ele correu pra torre lá, ou... Eu tô na torre aqui, não tem ninguém aqui, não. Tem ninguém aqui, velho. Eu tô bem no topão aqui, nada de nada. Lá, eu tô sem espaço pra levar, pra trazer o Cipo. Já era, velho. Esse cara aí perdemos a visão dele, velho. Eu sei. Troll do Troll. Pera aqui! Derrubei quem, ele. Quem sou eu? Derrubei o cara ali. De presa azul. Tá aqui no mato, Rico. Acho que eu não matei. Eu tô na merda. Eu não sei se eu matei ele. Eu tirei silenciado. Você cara? Eu acho que não matei, peraí. Pra cima do morro aí? É. Matei. Safado, olha ele. Eu escutei trocando de arma do meu lado, velho. No meio do mato aqui, mano. Tô vendo você aí. Tô chegando com você aí. Dois player. Boa. Na esquerda, na tenda. Nas tendas amarelas. Isso, show. Garotão. Se eu pego... Só porque você falou que tava calmo. É, você viu? Eu dei dois tiros, mas eles correram pra direita. Direita, tá. São dois players. Fullzinho. Ah, que merda, velho. Errei o tiro. Eu não tenho visão. Tem muita árvore na minha frente. Que merda, velho. Olha lá, correu. Ah, lá em cima, eu tô vendo. Ai. Pegou no pé dele quase. Tô vendo. Eu vou acertar agora. Acertei! Acertou. Finalizei ele. Não, fui eu. Finalizei. Eu tenho uma parte que eu finalizei. Eu. Ô, Lobo. Ué, cara, o cara saiu correndo, gente. É, cara, saiu. Tá não, é dois. Um morreu, um correu. Ah, você matou um? É. Beleza. Não, calma. Calma, eu acertei então aquele cara que tá voado, velho. Eu acertei ele. Ah, então, um cara atrás do muro, é isso, Rui? Não, eu acertei o que foi lá pra cima. Ah, mano. Não, é, tem um atrás do muro que morreu. Eu e o Juca acertamos juntos. Isso, foi junto. Então foi junto. Aí trollou, velho. Morra, mano. Alguém acertou ele? Não, pegou no chão, não acertou não. Nossa, quase acertei. Olha lá, agora acertou, ó. Nossa, velho. Pegou atrás da pedra lá. Ó, pegou atrás. Ah, pegou o mato, agora já era. Ah, agora já era, velho. Puta merda, velho.
Coitado, vai vazar o cara, velho. Tem um foguile lá, velho. Quem é que é o foguile lá? O que você acha? Quem que você acha? Amarelo. O que você tá fazendo aí, foguile? O amarelo tá lá em cima, lá. Amarelão no meio do mapa aberto, velho. O que você tá fazendo aí, mano? Já que tamo um tiro. O cara tá com uma dryback, que você vai fazer com o cara dryback, ô? Meu cara vai até o final. A gente tá brincando aqui, o cara foi agarrá-lo ali. Olha o cara subindo lá em cima ainda, ele vai pegar a floresta lá em cima, velho. Lá em cima. Tá. Cadê ele, mano? Lá na floresta. Correu. Ah, tá na sua reta aí, só subir reto agora, discípulo, sentido Lemborg. Só subir reto do Lemborg agora. Hey, put your hands up, this is it for you. Dois cara. Oh, gosh. Matei os dois. Matei os dois. Já era. Não vai assaltar o cara, não. Não vai assaltar o cara, não, velho. You're my hero. You're my hero. Thank you, kind sir. You saved my life. Salvei a vida dele. They were gonna kill me. Salvei a vida dele, mano. Deixa eu pegar aqui o luxo dos caras, mano. Hey, sir. I love you, okay? Thank you so much. You saved my life. Oh, thank you. Ah, you faggot! I shot him! Atira, por que não tá atirando? Oxi! Olha, tem um tiro! Get away from my hero! Toma, bate nele, vai! Tá sangrando já, velho. He's bleeding, he's not gonna make it. Tá sangrando já. Your mama ain't gonna make nice, it, I'm gonna. Nice. Tem que sair daqui com os peladinhos, vai voltar tudo agora, mano. Por que o boneco não atirou, mano? Take loot. Ah, tô vendo ali, ó. Na cabecinha, ó. Não pegou. Ele vai levantar, mano. Show de bola. Tem outro pixel? Não tem outro pixel, né? Não tem outro pixel. Tenho certeza que esse cara deslogou. Vagabundo, mano. Quer ver? Vamos abrir a porta? Eu acho que ele deslogou, velho. Deslogou, viu? Combate log, velho. Combate log, ó. Filha da mãe, velho. O cara se cagou todo, mano. Tomou um tirão de savana, falou o quê? A Drink agora chamou a atenção de todo mundo aqui, velho. Tem que ser ligeiro agora. O cara meteu um combate log, velho. Pegar meu loot ali e meter o pé. Tá vendo? Isso aí que é foda, velho.
Aí você tá ali dentro, o cara logo te mata, velho.